acredito que essa dona já quer me lançar. Incrível como ela mexe com bumbum. Eu levei ela pra goma só pra não transar. Vamos ver se ela me aguenta no X1. Salve, Jureg! É o seguinte, irmão, como você pode participar? Domingo agora, segunda e terça, teremos seletivas no nosso Discord. Exclamação Discord aí no chat que você vai conseguir o link da nossa plataforma oficial, do nosso servidor oficial. Lá, todo domingo, segunda e terça, na parte da tarde, tá rolando, depois do almoço ali naquele horário, as inscrições e as batalhas. E ali, o primeiro e segundo lugar de cada batalha já tá classificado pra cá, entendeu? Aí chega quarta-feira, tem os contras, que é... São quatro batalhas que estão fazendo pontos corridos, tá ligado, mano? Eles estão se enfrentando aí toda semana. E, velho, os MCs também ganham vaga, tá ligado? E aí, na quarta-feira de tarde, a gente também solta link de inscrição. Se você não conseguir participar das seletivas, quarta-feira você pode se inscrever online no sorteio e concorrer também às batalhas. O sorteio é toda quarta-feira à noite. Então, galera, você que é MC tem um sonho de batalha aqui na BDA, mano, esse é o momento, essa é a hora, demorou? Tamo junto. Bora pra grande final entre Snake e Khan, ok, mano? Salve, Snake, salve, Khan. Mano, Bob. Bob. Firmeza, salve. Salve. Fala, Snake, cara ou coroa, guerreiro? Querer cara. Deu cara. E ele começa. Bora lá, tivemos mais uma doação aí. Olha lá, o Jureg mandou agora um tier de 19 bits. É, moleque. No domingo, então. Mas eu acho que esse domingo não vai ter por causa da BDA dos campeões. Então, galera, é o seguinte. Eu preciso conversar. É, mano, a gente vai conversar sobre isso. Tá joia? Cola domingo mesmo, Jureg. Cola mesmo, pai. Tamo junto. Valeu mesmo. Fala pra ele também que tem sala de... E lá, cara, também tem sala de treino, sala de bate-papo, de jogos, mano, pra você jogar com a galera. Cara, é mó satisfação mesmo estar com você lá dentro, irmão. Tipo, lá do canal da Discord, demorou? Valeu mesmo. Vamos que vamos. E o Khan vai começar atacando. Isso mesmo. Desejo boa sorte aos dois MCs que lutaram muito pra chegar aqui. Vocês estão classificados para BDA Especial Batalha dos Campeões, ok? Semana que vem. Fechou, Snake? Fechou, Khan? Fechou. Tamo junto. Tamo junto. Então veremos vocês novamente. Khan ataca! Boa sorte! E quem quer ver uma final sanguinária histórica da BDA Digital, digita! Sangue! Você pediu cara, então repara na improvisação. Era melhor ter pedido cura, que o Khan vai arrancar seu coração. Por isso que rimando eu não arrego. Coro são as punchlines que eu entrego. Só que é diferente, cê fala até de cura. E mano, cê é fraco porque aqui cê dá B.O. A diferença, amigo, eu não preciso de cura. Pois eu sou certeiro no que faço, derrubo com golpe só. Derruba com golpe só, por isso na improvisada. Eu vou te matando, eu tenho minha levada. Só que você passa vergonha alheia. Cê é meu saco de pancada, eu vou furar com o dedo esse saco de areia. Tá. Esse saco de areia, só que aqui você é muito fraco. Por isso que agora no verso você é hilário. Cê é saco de areia, o tempo tá passando. Não esquece, amigo, temporais são temporários. O tempo tá passando, esse que é o alastre. Eu viro uma ampulheta para baixo e dobro o tempo do massacre. Tuta, cê tá ligado que cê não se identifica. O Snake do massacre é mais uma das minhas vidas. Que massacre, moleque, a plateia tá vendo. Por isso agora seu verso é consciente. A plateia tá vendo e eles estão calados. Você no sussurro e ele no silêncio dos inocentes. Não tem nada a ver isso que você tá falando. Por isso que rimando você vai tomar um pau. Eu não tô matando inocentes, eu tô matando os MCs que tão rumando. Como se eu fosse um cupido, esse é o sussurro mortal. Esse é o sussurro mortal. Sabe por que agora no verso você é menino? Você tá matando, não esquece que eu sou Kira. Então me considere o assassino de assassinos. Uou! Eita porra, ladrão! Tá maluco, tio? Tem, plou, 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 vrau! Au! Valeu! Satisfação, foi me batalhão, mano. Solta o sorojão, velho. Que
Que isso? Votação valendo no chat aí, já tá constando, né? Participação aí, monstros da molecada. A Larinha, agradeço a aldeia pela oportunidade de estar rimando pela primeira vez. Larinha MC vai treinar mais e representar. Obrigado por realizar meu sonho, BDA Digital. Aê, a Larinha comentou lá no Twitter, hashtag BDA Digital. Obrigado de coração a todo mundo que participou lá no Twitter e fez a hashtag, participou com a gente. Larinha, rimou demais, primeira vez da vida dela, ela rimou aqui e mandou super bem, tá ligado, mano? Corajosa, mano, e vai, mano, vai crescer muito ainda, velho. Só basta treinar e acreditar. Vamos que vamos, Snake, 1-0. Snake terminou, terminou, começa, papai. Sorta nós! Recomece, filho! DJ Gnomo Assassino, solta nós com o beat do início. Vamos chamar no bate de cabeça. Solta nós, Luan! Quero ver! Só que aqui eu sou um livro, então vira a página que você perdeu. Por isso nesse verso aqui eu sigo invicto. Eu sou um livro, você é o sumário. Eu conto a história e você os meus títulos. Você não aguenta comigo, você tá perdido. E mano, você é fraco, por isso agora você se perde. A diferença é que eu vejo que você tá iludido. Seus ataques estão vindo da Deep Web. Não, eu não conto seus títulos, truta, você tá ligado? Isso daqui é essência. Não, eu não conto seus títulos, eu conto as suas intitulações de prepotência. Truta, você tá ligado? Você acha que vai ganhar? Por isso que rimando essa daqui é minha essência. Você é prepotente, o cão é prepotente. Abaixa sua cabeça e bate continência. A diferença é que você desencaixou do beat, por isso que agora faço improvisado. Eu não me intitulo, eu tô nesse campo. Eu sou gladiador e eu sou intitulado. A diferença é que você não ganha, por isso que no verso aqui eu já sei. Você vê que eu sou muito bom no campo de batalha, que ficou em espantos até o rei. Você não é um gladiador, eu tô rimando sem pudor. Por isso que agora eu faço poesia. O cara nessa batalha mata mais de um leão por dia. Não existe um Davi que pare esse Golias. Puta, você tá ligado que eu já vou matando. Por isso rimando agora não se assemelhe. Eu sou Golias que matou Davi na outra fase. Vai acontecer com você o mesmo que aconteceu com ele. Só que você é gigante, você é o Golias. Sabe por que agora no verso não te define? Um Davi sozinho não ganha, seu amigo. Mas eu tenho três pedras, pois hoje eu vim com o meu time. Sabe que a diferença é que você é fraco. Infelizmente no verso aqui eu caminho. Sabe por que agora seu espírito é opaco? Eu tô com o meu time, mas eu resolvo sozinho. Cê veio com seu time, essa que é a diferença. Por isso que rimando a minha ideia é reta. Cê sabe por que você veio com seu time? Eu sou o Cita Bandido, você é os três pateta. Puta, você tá ligado que eu já vou matando. Por isso rimando isso daqui é improvisada. Você toma fatality na sua boca, cê foi superestimado e vai perder de virada. Tá. Só que você limitou meus três amigos a três patetas. Por isso que agora, rimando, você dá falha. A diferença é que eu vou matar os seus 30 ladrões. Porque os três patetas junto com os irmãos metralha. Porque agora eu vou matando. Freestyle que é bom, já sigo em outro plano. Yeah. Tinha mais uma rima. Vocês são os irmãos metralha, por isso que cê avacalha. E mandou agora pra mim, você é um moleque. Você é os irmãos metralha, então pega a metralhadora, volta para a canta. Funk, cê não serve para o rap. Puta, você tá ligado que eu já me matando. Por isso rimando pra mim, você é muito fraco. Sendo boom bap, trap ou funk, em qualquer lugar eu sempre me destaco. Uou! É disso que eu gosto, é disso que o Brasil pira. Caralho, rima! Valeu! Snake atacou, Khan respondeu e tá rolando a votação, galera! É, meu mano Snake, o bagulho ficou louco pro seu lado, hein, parceiro? O cara foi na hora do beat, rimou na hora lá que perde todos os instrumentos e ele perdeu o tempo. Na hora que era você, na hora que você parou antes de virar a caixa, só pra não errar na virada, né, safado? É, você acha que não pega essas malandragens, né? Por isso que eu falei, faltou um verso, faltou um verso. Porque os caras ficam em choque desse beat, mano. Esse beat é o mais criminal, mais sem vergonha do que existe, mano. Agora é o terceiro round. É o último round da noite. E eu quero ver você de casa, certo, mano? Naquela conexão braba comigo. Tá entendendo? E aí, João, aumenta o meu volume aí na mesa de som pra galera estourar os fones de ouvido, estourar os fones das televisão, que o bicho vai pegar. Quem vai começar essa bodega? É o Khan. Khan. Khan, é tudo no seu nome, moleque doido!
E quem quer o último round da noite, muito louco? Digita sangue! Esse é o terceiro round, é a terceira ronda, por isso te mato aqui no bate-volta. Terceiro round, é a terceira ronda, depois que você morrer, eu termino a minha escolta. Tudo você tá ligado que eu já vou matando, por isso que isso daqui é o meio improvisado. Termino minha escolta, termino seu scouter, com meu poder de luta, o scouter será quebrado. Tá. Você termina sua escolta, você não contava comigo. Sabe por que eu faço verso no improvisado? Sua escolta foi fracassada, você não contava com o sniper camuflado. Sabe por que você é muito fraco? Por isso que na base aqui eu não suspiro. A diferença é que eu sou sniper camuflado, eu tenho precisão e eu não erro tiros. Cala sua boca, porque você é campo. Por isso rimando aqui eu desbanco. Você não é corajoso, não bota cara tapa. Se você é campo, você não pisa no meu campo. Tuta, você tá ligado que eu já vou matando. Por isso rimando aqui você vai tomar o pau. Você tá no campo, só que o cão é o corvo demoníaco que tá infiltrado no milharal. A diferença é que você é fraco, por isso emperra. Eu sou campe, isso pode, amigo. Não esqueça, não existem regras na guerra. Sabe que você é fraco, por isso agora eu vou te dizer. A diferença é que eu mato independente do jeito, porque pra mim é matar ou morrer. Não existem regras na guerra, a discussão se encerra. Por isso rimando, você vai tomar um pau. Seu baba-ovo, sou eu que implanta as regras desse jogo. Que nesse jogo de terror é jigsaw. Então você tá ligado que eu já vou matando. Por isso rimando, meus versos são inovadores. Pra que diversão, essa aqui é sua frustração. O parque de diversão vai se tornar um circo de horrores. É o jigsaw, por isso agora você não te define. Só que eu sou matador de vilão. Me chame até de John Constantine. Aqui cê tá fudido, por isso agora cê não tem essência. Não adianta brutalidade se você não rima com sua inteligência. John Constantine, isso não te define, por isso te mato na improvisação. John Constantine, John Constantine, nota tudo bem meio seu território. Eu sou terra espartano, isso é fruto de ambição. Então você tá ligado que eu já vou matando. Por isso rimando agora não tô orgulhoso. Isso é fruto de ambição, dominar seu território. Tô matando esse MC que pra mim é ambicioso. Tá, ok. Só que esse MC aqui é espartano, é o dos 300, por isso agora aqui é sem BO. Só que é o contrário, é 300 contra 1, e esses 300 é um pontapé só, que eu derrubo. Infelizmente aqui, freestyle eu não sou opaco, a diferença é ser espartano, o resto é buraco. Uou! Mano, sinceramente, velho, eu não tenho nada a declarar, eu acho que tá tudo na mão do povo, certo? Pra mim, velho, qualquer um que for campeão tá merecido, rimaram demais, desempenho máximo, do começo ao fim, de todas as batalhas. Parabéns aí, molecada, de verdade, mano, vocês estão enchendo a molecada de orgulho, vocês estão enchendo a molecada de coragem, de vontade de crescer na vida, de querer se desenvolver melhor, mano. Essas rimas aí, mano, sem maldade, vocês são foda, velho. De verdade, votação aí, vocês decidem, gente, tudo no nome de vocês e bora! Valendo! 15 a 13, dois votos agora. Empatou novamente, meus amigos. Que é isso? 17 a 16. Um voto disparou novamente. Dois votos agora, meus amigos. Eu não vou falar quem tá na frente, porque senão fica muito fácil. Virou, meus amigos. Virada! Meu Deus do céu, que é isso? Empatou de novo. Esse coração, família. Caramba, vai pra dar geral, mano. Tamo junto. É disso que eu tô falando, caraca, moleque. Ai, tá empatado, tá crescendo junto, tá empatado, os números estão subindo junto, um voto de diferença, empatou de novo, meu Deus do céu, que é isso, dois votos agora, três votos, quatro votos, distanciou no final, dois votos, reduziu, oh my God! Por dois votos de diferença! Campeão da BDA Digital! Final da quarta temporada! Parabéns demais, mano! Freestyle aí dos campeões, Khan e Snake, por favor, faça um improviso aí rapidão pra galera. E parece que o Olhinho quer me desafiar, certo, mano? Aí, Olhinho, na moral, mano, você me desafiou? Eu vou igual você, certo, mano? Não tô nem vendo. Não tô nem vendo, eu aceito de cara. O bagulho vai ser olho no olho, dente por dente. Não, é um maczinho de exposição. Eu só paro quando ela encharca meu colchão. Tô passando essa fronteira, eu olho pra ninguém. Todo mundo acha que eu sou chapstar. A minha bag tá lotada de drogas pra gang. Chama três bandida que eu quero. Tô passando essa fronteira, eu olho pra ninguém. Todo mundo acha que eu sou chapstar. A minha